Bancada Fretilin critica serviço agência promoção e investimento na exportação de Timor-Leste. E a âmbito do debate orçamento geral do Estado, fase especialidade, segunda semana, né? Deputado Sira Usi Bancada Fretilin preocupa o serviço agência promoção e investimento na exportação de Timor-Leste no plano prioridade. Batinam hoje no investidor Hira Investeona e Timor-Leste. E nem orçamento não é uma louca para que Moçambique vai facilitar o crescimento das exportação, investimento. Há uma pergunta que eu quero fazer isso. Durante o investimento não é uma também em Timor, irá uma registra o trade invest. Não use registra não é uma investidor, irá uma que é certificado de investidor. E use não é uma que é certificado de investidor, irá uma implementa ser negócio em Timor, atual. Para tu não é também a ter crescimento, irá ser contribuir à economia através dos campos de trabalho, através dos serviços físicos, ser não bem ser ralo. Irá nem te precisa a ter. E a mim mostra cara a ter durante irá nem promove da labaracona, atrai da labaracona, mas e a âmbito balo mostra dar uma cata de investimento, ser nem investidor ser lá consegue ralar ser nem negócio na fatem. Então a mim bela a ter, a minha cara a ter sai desafios, mas se irá enfrenta e a TITL e a Trade Invest, a tu não é se ela consegue, mesmo que se irá atrai ona, mesmo que se irá promove da labaracona, mas investimento lá pela Laudia que não faz a nação e a promoção de investimento 2024 né, concentra-se aí não? E promoção de exportação concentra-se aí em 2024 a tamba preocupação né, vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assuntos sociais no ministro de desenvolvimento rural no habitação comunitária considera desafio investimento e Timor-Leste mas título rei estabilidade governativa no questão segurança e Timor-Leste. Anoen desafio geral para investimento maca primeiro anoen ita precisa acelerar la lais título rai né é importante teves para ema bele e a certeza para investimento né e desafio selo maca ita precisa harmonizar de dia que investimento né para halo proteção ba ema investimento mai né dala para que manoen kata ka ita la lá é proteção, lá é asseguro para investimento no Bequia, mas vê Loron Hira Cliuba, está aí a discussão, está a recata, quando é problema, bela bahalo arbitragem, bela é railar nacional ou mos bela barliur, né vê, e de neita é cumprir a lenva. E há um desafio selo que é uma precisa certeza, estabilidade, né, lá os de estabilidade governativa, mas vemos estabilidade, segurança e defesa é o todo importante. Mas que é tão crítica se bancada oposição, mas o orçamento da agência promoção investimento na exportação Timor-Leste tocam e darecem. Passa o voto a favor de Hatnur Resen Rua, contra zero no abstenção Ruanur Resen Tolo. Adair Tu Ximenes, bem-vindo Ximenes, ZMN.